Olá, queridos irmãos e irmãs, está no ar o programa Palavra da Salvação. Hoje é quarta-feira, estamos na terceira semana do tempo comum e o evangelho de hoje é Marcos 4, versículos 1 a 20. Naquele tempo, Jesus começou a ensinar de novo às margens do mar da Galileia. Uma multidão muito grande se reuniu em volta dele, de modo que Jesus entrou numa barca e se sentou, enquanto a multidão permanecia junto às margens na praia. Jesus ensinava-lhes muitas coisas em parábolas e em seu ensinamento dizia-lhes: Escutai, o semeador saiu a semear. Enquanto semeava, uma parte da semente caiu à beira do caminho. Vieram os pássaros e a comeram. Outra parte caiu em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. Brotou logo, porque a terra não era profunda, mas quando saiu o sol, ela foi queimada e, como não tinha raiz, secou. Outra parte caiu no meio dos espinhos. Os espinhos cresceram, a sufocaram e ela não deu fruto. Outra parte caiu em terra boa e deu fruto, que foi crescendo e aumentando, chegando a render 30, 60 e até 100 por um. E Jesus dizia: Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Quando ficou sozinho, os que estavam com ele, junto com os 12, perguntaram sobre as parábolas. Jesus lhes disse: A vós foi dado o mistério do reino de Deus. Para os que estão de fora, tudo acontece em parábolas, para que olhem, mas não enxerguem, escutem, mas não compreendam, para que não se convertam e não sejam perdoados. E lhes disse: Vós não compreendeis esta parábola? Então, como compreendereis todas as outras parábolas? O semeador semeia a palavra. Os que estão à beira do caminho são aqueles nos quais a palavra foi semeada. Logo que a escutam, chega Satanás e tira a palavra que neles foi semeada. Do mesmo modo, os que receberam a semente em terreno pedregoso são aqueles que ouvem a palavra e logo a recebem com alegria, mas não têm raiz em si mesmos. São inconstantes. Quando chega uma tribulação ou perseguição por causa da palavra, logo desistem. Outros recebem a semente entre os espinhos. São aqueles que ouvem a palavra, mas quando surgem as preocupações do mundo, a ilusão da riqueza e todos os outros desejos, sufocam a palavra e ela não produz fruto. Por fim, aqueles que recebem a semente em terreno bom são os que ouvem a palavra, a recebem e dão fruto. Um dá 30, outro 60 e outro 100 por um. Hoje, queridos irmãos e irmãs, acolhemos em nosso coração esse trecho do Evangelho onde ouvimos a parábola do semeador. O próprio Senhor Jesus explica o significado da parábola aos seus discípulos e a nós, diante dessa palavra, cabe olharmos para o nosso coração e pensarmos: que tipo de terreno meu coração é diante da palavra de Deus? Sou um terreno bom que produz frutos, que acolhe a palavra? Ou será que sou um terreno pedregoso, um terreno espinhoso, ou talvez aquele terreno onde a palavra é lançada, mas logo as aves do céu vêm e comem a semente da palavra? Ou será que talvez eu encontre em meu coração um pouco de cada coisa? Em alguns momentos ele é um terreno bom que acolhe a palavra, mas ora percebo que há pedras e espinhos que impedem que a palavra de Deus produza em mim o fruto que o Senhor deseja. Cabe a nós olharmos para o nosso coração, refletirmos sobre que tipo de terreno somos, refletirmos sobre o que nos leva embora a palavra ou o que a sufoca em nosso coração e pedirmos ao Senhor a sua graça, de cada vez mais, tirando as pedras e os espinhos de nós, podermos ser verdadeiramente um terreno fecundo, onde a semente da palavra de Deus possa cair e produzir bons frutos, pois esse é o desejo do Senhor para nós. Rezemos hoje com essa palavra do Senhor, pedindo a graça de que o nosso coração seja um solo fecundo para acolher a palavra do Senhor, a fim de que no nosso coração a palavra produza os frutos que o Senhor deseja que ela produza. O Senhor esteja convosco, que desse permaneça sobre você e todos os seus a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.